Fala aí, se você trabalha com vendas online ou como afiliado em qualquer que seja as plataformas que existem hoje do marketing digital, você precisa ver esse resultado aqui na tela do meu computador. Vocês estão vendo aqui o programa que eu venho utilizando nos últimos 30 dias para fazer vendas diariamente pelo meu WhatsApp. Isso mesmo. E o resultado que eu tive foi esse aqui. Nos últimos 30 dias, do dia 25/7 ao dia 24/8, que é hoje, como vocês podem ver aqui no calendário, vocês vão perceber que eu fiz mais de R$6.000 aqui na Hotmart. E na Monetize, com um produto novo que eu comecei agora, já consegui 451 em vendas, utilizando a estratégia desse robô aqui, que vai fazer o seu WhatsApp virar uma máquina de vendas. Adquirindo essa ferramenta, você vai ter um mini curso com toda a estratégia que vai te auxiliar do começo até a hora que você começar a performar. Para que você consiga com desconto essa ferramenta, você tem que assistir um vídeo que eu tô deixando no link aqui para você. Então clica no link aqui agora, não perde tempo, coloque em prática e tenha o resultado que você nunca teve no marketing digital nas vendas online.